de volta com a Enes Notícias. Não existe nada melhor que um ambiente calmo para se estudar, não é mesmo? Aqui na Enes tem um lugar assim, são as salas VIPs, que ajudam na concentração dos alunos. Confira! Em meados do ano de 2008, a Biblioteca das Faculdades Integradas à Enes passou por várias reformas. Tudo para melhorar o ambiente de estudo dos alunos, que agora conta com salas especiais de estudo e informática. Acho assim que a internet aqui na Enes é boa no sentido de ser sem fio, porque eu posso estar trazendo meu próprio computador para fazer minhas pesquisas. As mudanças foram realizadas para que o ambiente de estudo possa atender às principais necessidades de cada aluno, seja ela em realizar estudos individuais ou coletivos, ou então para realizar pesquisas acadêmicas pela internet. Eu acho que são agradáveis, nós temos acesso ilimitado na internet aqui, um ambiente confortável para todas as horas vagas, né? Como agora a gente procurando fazer um trabalho, e ela atende todas as nossas necessidades. Além dos 29 computadores conectados diretamente à internet, as faculdades integradas à Enes disponibilizam o sistema wireless, a internet sem fio. Bom, os alunos chegam, fazem as pesquisas, qualquer dúvida eles me perguntam. Tem um sistema de rede sem fio, que eles podem acessar com notebooks, e a impressão fica no Xerox, tem as salinhas de estudo. Hoje, existem ao todo 6 salas individuais para estudo, além de 29 computadores interligados diretamente à internet. Tudo isso para atender às necessidades de cada aluno na hora de pesquisar e realizar o trabalho acadêmico. O AMS Notícias também é saúde, fala de prevenção. Nós conversamos com os alunos sobre a importância da vacinação contra a gripe A. A gripe A, que provocou milhares de mortes no mundo todo no ano passado, está com os dias contados. Pelo menos é o que promete o Ministério da Saúde, que iniciou no último dia 22 de março uma campanha de vacinação que se estenderá até maio deste ano. O AMS Notícia foi saber dos alunos se eles já se vacinaram e qual a importância dessa campanha. Eu acho muito importante para a população, né, que a gente tem que dar valor. E é bom seria que todo o pessoal que tem a oportunidade de se vacinar que fosse lá e não perdesse essa oportunidade. Todas as vacinas, com certeza, é muito importante para a população. Eu ainda não acredito muito na eficácia dessa vacina, eu acho que ainda está num período de teste, eu prefiro esperar mais um pouco para realmente ter certeza da eficácia dela. Porque a gente tem esse medo, assim, e tudo mais, dessas gripes, e seria uma boa, assim, a gente se prevenir com essa doença aí, que muita gente já morreu, tudo mais, tem esse certo medo, assim, por essa gripe e tudo mais. Segundo o Ministério da Saúde, a campanha de vacinação seria somente para os considerados grupos de risco, que envolvem trabalhadores da área de saúde, população indígena, gestantes e pessoas com doenças crônicas, cardíacos, obesos, diabéticos, quem tem problema respiratório, hepáticos, problemas renais, sanguíneos e quem sofre de imunodepressão. Bom, a vacina ela vem para imunizar as pessoas contra o vírus H1N1 e de extremamente importância, porque ela é altamente eficaz, não causa nenhum tipo de desconforto na pessoa, ela não tem contraindicação, exceto nas pessoas que estejam com febre ou que têm alergia a ovo. Caso contrário, não tem contraindicação nenhuma. Inclusive, os imunodeficientes, as grávidas, todos esses devem ser imunizados. A vacinação, que seria somente para os grupos de risco, agora será para todos, desde recém-nascidos até maiores de 60 anos. Então, se você não se vacinou ainda, carteirinha na mão e muito cuidado para não perder o prazo. De 22 de março a 23 de abril, gestantes, doentes crônicos e crianças de 6 meses a 2 anos de idade. 5 de abril a 23 de abril, pessoas de 20 a 29 anos. De 24 de abril a 7 de maio, idosos. De 10 de maio a 21 de maio, pessoas de 30 a 39 anos. Este foi o AMS Notícias. Dúvidas e sugestões, acesse o endereço que aparece no seu vídeo. Até a próxima edição.